Fala galera, Gustavo L aqui trazendo mais um vídeo pra vocês com o quarto episódio de I Wanna Be The Basil. Eu tô aqui, eu já parei já e já vou começar. Eu parei um pouquinho pra frente, mas aqui o checkpoint tava aqui. Então bora lá, né? Ah, esqueci essa trollagem, filha da mãe. O Rio que eu lembro num vídeo e esqueço no outro. Isso aqui, ó, é uma meio que, olha, se considera trollagem. Isso ali também é uma trollagem, que o bloco tá mais diferentão. E cheguei aqui. É... Sério? Sério que vai ter essa parte aqui? Ah, eu sempre esqueço de salvar. Consegui! O que tinha aqui mesmo? Eu lembro que... Eu acho que era uma trollagem, não lembro o que que era aqui. Eu acho que não tem trollagem não, porque achei que foi tão muito longe. Ah! Bora. Tchap. Ah! Que da mãe. Ah, sério? Consegui. Ah, sabia. Sabia que tinha alguma coisa. Ah, sério? Mano, eu queria que eu duas vezes não vai. Ah, sério? Essa parte é mais chata de todas. Ah. Justamente porque... Justamente porque não dá pra pular direito aqui. Mano, por que que eu clico no vai? Sério. Eu fico com raiva disso, sério. Eu fico com muita raiva. Olha só, eu estou clicando duas vezes pra dar o double jump, você tá entendendo? É com a aderência. Você está entendendo o jogo? Eu estou clicando duas vezes. Pronto, finalmente esse jogo entendeu. Ah, mas sério que eu vou ter mais um desse? Ah, tem mais um desse. Ai, Deus. Eu achei que só fui eu. Oh, por que eu apertei R? Não, tá apertado R. Ah!
Ah, sério, essa parte é muito chata. Gente, se eu tivesse com o ataque de aderência ligada, quer dizer, sem minimizar, eu teria perdido aquela parte. Vem como é que é bom. Ah, essa neve é chata porque ela escorrega. Muito chata. Ah, bom, pelo menos eu não coloquei nenhum corte aqui agora, né? Peraí, deixa eu fazer uma coisinha aqui. Lembrem-se das dicas do Gustavo, olha só. Eu acho que ela só chegou assim. Pronto. Um dia as dicas do Gustavo irão te ajudar. E você vai ter que agradecer ele. Ah, sério? Nossa, sério isso? Nossa! Cara, essa é a parte mais chave do jogo, sério. Ele não colocou o checkpoint, ele devia ter colocado o checkpoint. Será que... Mano, eu quando ele atualizar isso aqui, eu vou falar pra ele pôr o checkpoint lá. Eu vou falar pra ele pôr o checkpoint ali. Vai ver. Ei. Ei. Vou ter que fugir. Sério, eu devia ter posto o checkpoint nessa parte. Olha, não é tão difícil assim. Mas ele devia ter posto. Olha, eu vou. Eu pausei aqui porque minha mãe entrou aqui e fez barulho. E eu vou. Eu vou pausar e quando eu conseguir eu volto. Bom, galera, consegui aqui. Ainda bem que não demorou tanto. Mas bora lá, né? O ruim dessa fase de gelo é que o gelo escorrega. Isso é chato. Porque o personagem fica escorregando pra lá e pra cá e não dá pra jogar direito. Porque isso interfere na jogada da pessoa. Isso não é legal. É a coisa mais chata que existe. Ó, já tem isso aqui também, né? Tem isso aqui. É. Ah! O banco tem um bug aqui. Ah! Nossa, por que o homem põe trollagem em tudo quanto é lugar? Ele põe trollagem até onde não. Até onde. As... Ah, vocês entenderam. Até onde não se deve pôr, tipo, lugar nada a ver. Aí a gente fica tendo que passar tudo de novo por causa de uma trollagem idiota. Ah. Ele põe trollagem onde não se deve, cara. E a coisa mais chata desse jogo é esse chão. Se o chão reclamar de gelo, que ele fica deslizando, imagina isso. Mas bom, galera, eu vou terminando o vídeo por aqui. E eu espero que vocês tenham gostado. Dê like, ajuda o canal. Eu espero algum dia conseguir chegar a um grande número de inscritos. Então é isso. Valeu, falou e tchau.